Salve, salve, rapaziada, como que vocês estão? De boa não? Rapaziada, estamos aqui já, ó. Certo? E hoje é o seguinte, como vocês podem ver, estamos com o tornadão aqui. O tornadão vai embora, hein? Bora, Vitão? Bora! Já abastecemos a nave aí já. Já vendemos umas partes aqui já do som, ó. Vocês podem ver, eu já vendi a 1.600 já. Agora eu vou ver de montar um módulo de 5 ou 4 mil. Vamos acelerar lá pra Taquaritinga agora. E é marcha, né, rapaziada? Tem uns caminhãozinhos ali já que nós vai tá filmando ali já. Bora, rapaziada, pegar hein? I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this. Ai, galinha! É os guri, bora, rapaziada! Chama! Mais um vindo ali atrás, hein? Bora, Bill! O dia vai ser nós, hein, pai? Ah, mas lógico! Pensando! Ó, velho! Chama! Bora lá, né, rapaziada? Pra quem não tá entendendo nada aí, vamos ali em Taquaritinga levar essa caixa de som minha aqui, que eu acabei vendendo ela. O rapaz não tinha como vir buscar, ele pagou a viagem aí, não vai tá levando lá. Bora, marcha! Será que vai vir agora, hein? Ah, meu, um trem louco, hein? Vai vir um troço bom, hein? Por enquanto só o Vitão sabe, hein? Passar ali, depois nós vai lá pra... Não sei se eu vou gravar, acho que eu nem vou gravar. Lá pra Mirassol, mano. Nós tá indo pra Taquaritinga, depois nós vamos pra Mirassol buscar a caixa que eu vou montar aqui e vai ter uns de azuis. Eu acho que eu vou pintar ela de cinza, que ela tá de outra cor. Montar na tampa do carro ali. Tá bom? Vai dar uma batidinha, hein? Ai, ai. Bora aí, tamo aqui, ó. Você tá doido. Vamos ali fazer negócio ali, se der boa. Já deu, né? Mas se der boa, né? Já vai falando aí. Posto. E deu boa, hein, rapaziada? Deu boa, hein? Deu boa, Vitão? Caralho. Chama. Jogadinha bolinha, viado. Bora pra casa agora. Ai, ai, deu boa, hein? Tal do Taquaritinga ficou na sardagem. Certo? Munheca apertada, contrato feito. Vamos embora agora do Busca do Catanduva. Cadê o som, gente? Deixa eu ver se dá pra ver alguma coisa. Cadê o som? Caçamba vazia. Vamos dar sem som agora. Caçamba vazia, rapaziada. Aguarde os próximos capítulos. Bora. Será que vai passar algum GBN? É? Ai, nossa, aí a rodovia tá muito ruim, velho. Olha isso aqui. Ih, o Brasil. Eu acho que eu vou passar ali no posto, parar pra enrolar essa lona, mano. Olha aí. Marcha. Parar ali no posto ali.
lá essa lona. Ver se tem algum GBN. É porque você não almoçou que você tá bravo, é? Também. Liguei pro Vitão. Que hora que era? 1 hora? Era 12h30, mano. A hora certinha, viado. 12h30. Aquela hora que você... Ô Vitão, bora pra Taquaritinga. A hora que você escutou a mãe colocando o prato e os talheres na mesa, tá ligado? Aquele horário, mano. Bichão louco pra comer, teve que meter marcha. Mas vamos nessa. Chama. Estou no pedágio aqui de Curitiba. Daqui a pouco balneário. Daqui a pouco chegando em balneário aqui. É nada, rapaziada, ó. Pedágiozinho na saudade. Paramos aqui no posto que é agora, ó. E a caixa foi embora, hein, tio? Hã? Agora vem um projetinho. E olha aí o que tá parado aqui, mano. Olha aí a cena. Vamos dar uma filmada nessa pezinha aqui. Olha que louca, velho. Deve ser algum negocinho que os caras fizeram aqui, ó. Porque tem um escape aqui e o outro ali, ó. O que será que os caras aprontou aqui, hein? Você viu aqui, Vitão? Os caras colocou 2 escapes, mano. Tem um escape ali e outro ali, ó. Será que é difusor? Alguma coisa assim? Nossa, mas esse escape aí deve fazer um barulhinho, velho. Tá alto, hein? Aí a cena. Louquíssima demais. Marcha. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. Saímos do posto já e estamos atrás dessa nave, velho. Olha ali, mano. Enrolado. Tá, Vitão, tá, Vitão. Vambora, vai. Nossa senhora! Olha a Artura. Pressão do caramba, mano. Olha isso, velho. Aí é pressão, hein. Você tá doido, velho. Pressão, mano. Parou, tio. Parou aí, rapaziada. Esse é o trem mais louco que eu já vi na minha vida, mano. Viado, obrigado por ter me chamado, viado. Bora. É o pininho da porta. Mano, coisa linda, porta, abre aí. Abre aí, viado. Que loucura, velho. Que doideira. Que loucura. Pegada ou não? Coisa bom. Mano, que negócio louco, velho. Aí anda, hein? Ai, ai, viado. Minha orelha. Minha orelha.
Olha aí, rapaziada. Que negócio louco, velho. Vou tirar umas fotos aqui, eu já volto. Aí, rapaziada. Que negócio louco, velho. Será que anda? Chama. Alô, meu parceiro, bora acelerar o carro. Ihu, chama. Hoje deu boa, hein? E é isso aí, rapaziada. Finalizar o vídeo por aqui. Se vocês gostou, deixa o like, tamo junto e é nóis. Fui! So I'll surrender.